Acabou a espera. O último capítulo é a finalíssima. Duas equipes que sobreviveram até aqui. Uma só pra sair campeã. Jogão pra você daqui a pouco ao vivo na tela da EA Sports. Vamos nessa! Para você ligado na EA Sports, hoje temos promessa de um grande jogo de futebol. Eu, Gustavo Villani, acompanhado do grande comentarista e amigo Caio Ribeiro para mais uma transmissão final da Copa da Itália. E o país da bota está em festa. Vamos ter campeão saindo daqui a pouquinho. É hoje! É Fiorentina contra Inter de Milão. A Copa da Itália está em jogo hoje e todo mundo vai querer posar para foto de campeão no final do jogo. Vai ser uma partida disputada e quem souber manter a calma e impor o seu ritmo vai levar vantagem. A Fiorentina está escalada para o jogo. Time montado num 4-3-3. Caio, dois pontas abertos. Fala, amigo. Eu gosto desse esquema, Villani, principalmente quando os pontas jogam próximos à linha, né? Criando espaço na defesa adversária. A Inter de Milão está escalada confirmada. No gol, André Onana. Skriniar está pronto para jogar com Bastoni na defesa. Mkhitaryan será titular com Barella pelo meio. E Lukaku joga com Lautaro Martínez no comando do ataque. Começa a final da Copa da Itália. Você é o nosso convidado. Vale taça. Vamos nessa. De Vrij. Calhanoglu. Skriniar. Bom passe por elevação. Usa o corpo como se fosse escudo. Falta do jogador da Inter de Milão. Nessa partida, holofotes voltados para o atacante do Caco. Caio. Ele está com a pontaria em dia, Villani. Na última partida, ele fez 2 gols. E é claro que vai querer repetir a dose hoje. Atento! Arrepia o cruzamento. Calhanoglu. Por cima, que bola! Bola viaja, é pra área. Chance, jogada fora. E vem ataque, atenção. E eles perdem a bola no meio do caminho. De Vrij. Calhanoglu. Lautaro Martínez. Protege, vai levando. O cruzamento chega, ele domina, tá marcado. Gol! Placar aberto na decisão da Copa da Itália. 1-0.
com o placar inaugurado, o jogo deve ficar mais aberto. Vilani, vem mais gols por aí. Tá aí o replay do cruzamento para a área. E claro que foi uma finalização consciente, mas eu acho que dava para pegar. Aquele canto tinha que estar fechado. Eu confirmo, placar 1 a 0. Com tranquilidade, faz a defesa. Dumfries. Boa leitura do lance, corta bem com o passe. Ele desce pro ataque na moral. A posse de bola muda de lado. Skriniar. Vira, faz a inversão de jogo. Bola de pé em pé, com paciência, trocando passes. Atenção, cruzamento para Bobuca. Para fora! Ele tentou o golaço, olha lá, Bebeto pegou ela no ar, bateu para fora, Caio. Grande Bebeto, o rei do voleio. Pode vir, ataque perigoso por aí. Bola alçada, no tumulto. Atenção, dominou, dá pra fazer. Milagre, defesaça fantástica. Vamos rever, a EA Sports mostra pra você o gol que vai dando a vantagem até aqui no placar. Zagallo, bate, escanteio. Defendeu o goleiro, se estica todo e impede o gol. Zagallo, bate o escanteio na área. Ligado, corta o passe. Defesa fechadinha, esperando a hora do contra-ataque. Bola por cima, boa visão. É pra fazer! Defesa segura, vai bem o goleiro. Varela recebe, recupera a bola na área. Falta, boa chance para ser chutada direta para o gol. Tira a tinta da trave, Caio. Pegou muito bem na bola. Bela cobrança.
A Inter vem se impondo na posse de bola nos últimos 15 minutos. O curioso é que mesmo controlando o jogo, o placar segue aberto. A vantagem de um gol ainda é perigosa. E olha só, Caioba, já tem a bola novamente para tentar ir para cima de novo. Sai o cruzamento, vem para a área. Faltou atenção, perderam a bola. Dumfries. Entrada ali para a bola. Arremesso confirmado. Dumfries. Cruzou no meio da área. Mas o goleirão tranquilo. Fica com ela. Skriniar. De Vrij. A Internacional toca, toca, toca. Com paciência, cabeça no lugar e bola no chão. Bola cruzada no tumulto. Não quis nem saber, afasta o cruzamento dali. E eles vão descendo para o ataque. Mandrágora. Bonaventura com ela. Carimba a defesa. Mkhitaryan. Lukaku com a bola. Ótimo desarme, interrompe o ataque. Pode sair o contra-ataque, olha só. Que bola enfiada. O goleiro defende, olha a sobra. E a bola vai para fora. Já pensou se ele faz de bicicleta, Caio? A tentativa foi boa, Villani. E é um lance de muita plasticidade. É difícil de executar. Vai ganhando o campo a Inter. A Internacional toca, toca, toca. Com paciência, cabeça no lugar e bola no chão. Olha só, é praticamente um convite para ser atacado. Retranca forte e tentar o contra-ataque. Tem campo, vai conduzindo. Bola cruzada, corta, mas não tira. Tem perigo ainda. Varela recebe. Puxa o ataque, tem apoio. Desarma o perigo na área de defesa. Mkhitaryan. Çalhanoğlu. Lança por cobertura. Lautaro. Lautaro Martínez. Bola alçada no miolo. Quero ver. Opa! Essa não vai nem para os melhores momentos. Impedimento claríssimo. Não vale o gol, Caio. Não vale não. Tava muito à frente. Fácil esse lance para arbitragem.
Teremos mais 2 minutos para a bola parar de rolar. Barella. Zalianoglu. Bola cruzada para o Lukaku. Gol! Para colocar uma das mãos na taça, são 2 gols de margem. Tá aí o replay do cruzamento para a área. E olha que a marcação estava em cima. Mas ainda assim a finalização saiu perfeita. Tá aí, apito final da primeira etapa. Intervalo de jogo, daqui a pouquinho tem mais bola rolando. Finalíssima, Copa da Itália, segundo tempo. Bola rolando. Dá aquela fatiada na bola, prefere mudar o jogo. Mandou longo, segunda trave. Quero ver, cruzamento na área. Pressionou bem e cortou. Boa visão por cobertura. Barella. Barella recebe. Erra o passe. Devolve a posse de bola de graça. A bola sai pela lateral. Arthur Cabral. Mal, mal para entregar a bola de graça. Tá de parabéns, hein? De Vries. A Inter de Milão tenta tocar a bola de pé em pé. A marcação não deixa, intercepta. Por cima, que bola! Desarma, rouba a bola no último instante. Romelu Lukaku. A batida vem mesmo de longe. Milagre! Defesaça fantástica. Zalianoglu bate, escanteio. Atento, arrepia a batida do escanteio. Bola cruzada no tumulto. Inacreditável, era com jeito. Usou da força, bateu pra fora. Leitura de jogo, levantou. Intercepta e mata o ataque. A Inter de Milão vai se mantendo soberana com a bola e tem feito muito bom uso da bola. Controlam a partida, mas também buscam o gol. Vão vencendo o jogo por enquanto, Vilani. É o famoso chocolate Caioba, com a bola no pé, dominando. Lautaro recebe. Defendeu. Teve que saltar para fazer a defesa. Sobe a placa. Teremos mudança. Com o número 32,
bate, manda para a área. Afasta mal o cruzamento, segue o perigo. Dumfries. Barella. Elas perdem a bola. Segundo tempo, 15 minutos. Temos pelo menos mais 30 com bola rolando. Puxa o ataque, tem apoio. Retoma a defesa, o ataque vinha com perigo. Opa, pode pintar um contra-ataque aí, quero ver. Skriniar. A Inter perde a bola, interceptada no lance. Bola para fora, é arremesso. Çalhanoğlu. Sem chance para o marcador, ele vai embora. Ele vem carregando o ataque. Bola para o goleiro, foi direto para ele. Skriniar. Boa bola, bola boa por elevação. Çalhanoğlu. Bom corte, eles vinham com perigo. Vai tentar armar o contra-ataque. Pro gol! Onana defendeu! Skriniar. Achou a opção, mandou por cima. Plácida pro gol. Gol! Conta comigo! Um, dois, três. Tá virando freguês, são três de vantagem. Vamos dar uma olhada de novo no lance. Foi um toque açucarado, encobrindo a marcação. E aí ele não se intimidou com a marcação, não. Finalizou e mandou pro gol. Recomeça o jogo. A Inter vence com folga. Três gols de margem no placar. O relógio marca 25 minutos da segunda etapa. Pegou bem. Leu o cruzamento, foi decidido. Eles desperdiçam a posse. Que chance! Afasta o perigo, que defesa! Çalhanoğlu. Mkhitaryan. Por cobertura, já lançou. Vai bem, desarma na defesa. Çalhanoğlu. Passa para o Lukaku. Romelu Lukaku. Boa defesa do goleiro. Ela vinha de longe. Chega para travar. É falta, falta perigosíssima.
Ou melhor, gol não! Pera, goleada! São 4 gols de vantagem. A defesa deixou espaço e foi de cabeça, sem perdão. E ele guardou, é artilheiro. Não perca a conta, goleada, 4-0. Arthur Cabral. O árbitro viu a falta, mas preferiu a vantagem, vamos pro jogo. Saponara. Na área, quem é que chega? Bola sem perigo, de presente, defesa tranquila. Romelu Lukaku. Barella. Lautaro recebe. Pra fazer! Consegue desarmar, salva o perigo. Avança, conduz, numa boa. No jogo de perde e ganha, sai da defesa, matou o que era um bom ataque. Nossa! EA Sports, it's in the game. Gastando inglês! Iragui. Bonaventura. Atenção, olha o gol. Gol! No finalzinho, para dar um pouquinho mais de dignidade no jogo. Olha só a habilidade que ele teve para passar pela marcação. Aí ficou tudo mais fácil. Era só completar para o gol. ...4-1 no placar bola em jogo. Tenta proteger, disputa firme. Dumfries. De Vries. Dumfries. Lukaku com a bola. Barella recebe. Pode sair o contra-ataque, olha só. Segue no contra-ataque. Protege a bola. Arthur Cabral. Boa bola para correr. Bonaventura com ela. Pro gol, bateu. Onana, defesaça na ponte. Escanteio, tá na área. Mkhitaryan. Dumfries. Preciso, intercepta o passe. Protege, usa o corpo. Vai puxando o ataque. Retoma a defesa, o ataque vinha com perigo. Levantou, boa visão do jogo. Apita o árbitro, acabou. Temos um novo campeão da Copa Caioba. Que grande conquista, Villani. Cada atleta hoje escreveu o seu nome na história do clube. Eram dois grandes times nessa decisão. Ei!
futebol. De um lado, muita alegria. De outro, muita tristeza. Não dá pra dizer, no entanto, Caio, que o título não tá em boas mãos, amigo. É isso, Villani. Jogaram muita bola e mereceram ficar do troféu. Começa a final da Copa da Itália. Você é o nosso convidado. Vai. Ele protege, vai levando.